Vão querer alguma coisa, queridos? 2 tortinhas de abóbora, por favor. Seu amor me pegou, você bateu tão forte com o teu amor. Nocauteou, me tonteou. Veio à tona, fui a luna, foi que eu. Quer algum doce, querido? Nope. Hã? Caraca, eu podia dar uma festa em Hogwarts. Open bar, DJ, banda. Quem sabe eu não pego a japinha. Edviges, avisa pra geral. Pode vir, pode vir. Galera, sai da frente que isso aqui é pra profissional, hein? Vai pra esquerda, pra direita, pra cima, sai da frente. Cheguei chegando, bagunçando a zorra toda. E que se dane, eu quero mais é que se exploda. E assim surgiu a ideia da festa. Todo mundo sabe, né? Era meu passa, pediu com jeitinho, sei dizer não. Falei, vamos tomar os goró, conhecer uma galera nova. Que entre nossos convidados. Talking in my sleep at night, making myself crazy. Caraca, como eu queria ter uma raba dessas. Oh, nojentas. Rony, olha, parece cruzamento de girafa com bambu. Don't let him in, you have to kick him out again. Free, don't be a stranger. You know you're gonna wake up in his bed in the morning. And if you're under... Tá, gatinho. Silêncio todo mundo, porque agora a oportunidade tá com o grupo dos fodões. Que bofe incrível. Ai, tá fedendo naftalina. Cheio de poeira. Vou pegar rinite. Que inveja! Puta que pariu, Harry. Ai, meu Deus, tô nervosa. Bem, aí vou eu. Eu cresci agora, sou mulher. Dei mole. Devia ter pegado no 3. Agora vê se Zé Ruela e vai meter a varinha. Oi, Recalque. Harry, você tá gostosinho no azeite, hein? Se você não tivesse acompanhado, te dava castelo, comida e capa lavada e mais umas outras coisas que você fazia com meu maracujá. Não. Faria sim. Ah, o Rony também não tá de se jogar fora, não, né? Bonitinho, pena que é pobre. Delícia!